Salut, aqui é a Dai, seja muito bem-vindo à nossa aula sobre como utilizar a expressão il faut e il faut que. Essas duas expressões são muito utilizadas em francês. E a gente utiliza essas duas expressões para você dizer quando alguma coisa você precisa fazer alguma coisa, quando alguma coisa deve ser feita, né? Ou quando alguma coisa é necessária para fazer. E o que acontece? Essa expressão é, por exemplo, il faut que. É quando você, tipo assim, você tá falando com o teu filho e você tem que falar assim pra ele, ó, você deve fazer o teu dever de casa. Você vai falar pra ele, il faut que tu fasses tes devoirs. Então, por exemplo, é nesse sentido que a gente utiliza essas expressões, né? Il faut e il faut que. É quando você tem que fazer alguma coisa necessária, tá bom? Então vamos lá, aqui eu vou te dar alguns exemplos, a gente vai passar bem pra prática, que já tem bastante exemplo para entrar essas expressões dentro da sua cabeça e você não esquecer mais como que utiliza, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar aqui. Primeira frase. Vou pular bastante aqui, só pra gente ter bastante espaço para escrever. Então vamos lá. Il faut manger 3 fois par jour. Il faut manger 3 fois par jour. Então vamos lá. Il faut, a expressão aqui, ó. Il faut. Il faut. Essa expressão, então, aqui nesse caso, está dizendo assim: é preciso, é necessário comer 3 vezes por dia, tá? Então vamos colocar assim: é necessário. Ou vamos colocar assim: é preciso, né? É preciso comer 3 vezes ao dia. 3 vezes ao dia, ok? Então, essa expressão il faut, a gente traduz, a gente não pode traduzir ao pé da letra, porque il é ele. Então, a gente tem que pegar aqui a expressão em si, o que ela significa, tá bom? Se você pegar sempre ao pé da letra, a tradução ao pé da letra não adianta. Por que que você acha que quando você pega o teu celular e você coloca lá no Google Tradutor, às vezes a frase fica meio desconcertada, fica meio errada? Tá? Por quê? Porque o Google Tradutor, primeiro, ele é um robô e ele vai traduzir ao pé da letra. Então a frase ela não vai ficar 100% correta. Por quê? Porque é um robô e o robô não sabe as expressões em francês ou em português ou em inglês, tá bom? Então a tradução ao pé da letra não adianta. Você tem que entender o sentido das frases, o sentido daquela expressão dentro daquela frase, tá bom? Então é a mesma coisa aqui. Il faut manger 3 fois par jour. Il faut manger 3 fois par jour. Então, esse il faut aqui significa é necessário, é preciso, você deve comer 3 vezes ao dia, ok? Então, vamos lá. Il faut manger 3 fois par jour. 3 fois. Só quero explicar isso aqui também, ó. 3 fois. 3 fois. Só é um exemplo a mais que eu vou te dar aqui, tá? Esse 3 fois. 3 fois. É para dizer 3 vezes, né? 3 vezes. Ok? Se você quer dizer esse fois, então aqui, ó, fois desse jeito escrito aqui com um S, significa vezes. Então presta atenção, porque fois também pode ter outros significados, tá bom? Se você escrever de outra maneira. Eu fiz uma aula, inclusive, sobre isso, né? Sobre os homônimos, falando que tem palavras que a gente fala do mesmo jeito, mas escreve de outro e elas têm outro significado, tá bom? Então, aqui, ó, fois, escrito desse jeito, significa vezes. Então, por exemplo, deux fois, deux fois, vou escrever assim, né? Deux fois significa duas, deixa eu mudar aqui, duas vezes, ok? Deux fois, duas vezes, ok? Deixa eu colocar na cor certinho pra você aqui, gente, porque isso aqui me incomoda se eu coloco numa cor diferente. Aí eu não fico igualzinho, não fica bonitinho. Tá bom? Então vamos lá, próxima frase aqui, ó. Só para você entender o il faut. Vamos lá. Il faut apprendre à lire et à écrire. É necessário, é preciso aprender a ler e a escrever. Então, ou você deve, né? Você deve aprender a ler e a escrever. Então é necessário, é preciso. Vamos lá. Il faut é necessário. Ou é preciso aprender a ler e a escrever, ok? Il faut, de novo aqui, il faut, é necessário, é preciso. Vamos lá, il faut, é necessário, é preciso. Então, aqui, ó, próxima
Phrase. Si tu veux devenir prof, il faut que tu lises beaucoup. Si tu veux devenir prof, il faut que tu lises beaucoup. Então, lá. Se você quer ser professor, se você quer se tornar professor, você deve ler muito. É exemplos de frase aqui só, gente, tá? Só para você entender. Não é que essas frases que são exatamente só porque você tem que ser professor e que você tem que ler muito, tá? Isso aqui é um exemplo só, tá, gente? Si tu veux devenir prof, il faut que tu lises beaucoup. Vamos lá. Se você quer se tornar ou quer ser, né, professor, você precisa ou você deve ler muito, tá? Então, isso aqui, ó, il faut que, a gente vai colocar aqui, ó, laranjinha, você deve ou você precisa, ok? É muito importante. Esse il faut que é mais ainda, eu acho que é mais pro deve do que você precisa, tá? Quando não tem esse que aqui, é mais pro deve, tá? É mais pro precisa. Mas quando tem o que, é mais pro deve, porque já fica mais que uma obrigação ali, tá? Então, il faut que você deve tu lises beaucoup. Il faut que tu lises beaucoup. Você deve ler muito, tá? Então, tá ficando mais claro, eu acredito que pra você, né? Vamos ver outra frase aqui, gente. Il faut que tu assistes régulièrement au cours. Il faut que tu assistes régulièrement au cours. Il faut que, aqui de novo, a mesma expressão, ó, você deve, ou você precisa, você necessita, né? Il faut que tu assistes régulièrement au cours. É necessário, ou é preciso, você deve, tá? Você deve. Participar regularmente das aulas, tá? Il faut que tu assistes régulièrement au cours. É necessário, é preciso, você deve participar regularmente das aulas, tá? Então, esse il faut que é necessário, é preciso ou você deve. Eu acredito que tá ficando mais claro aí na sua mente, tá? Essa expressão il faut que ou il faut. Então, vamos lá. Il faut que tu te brosses les dents 3 fois par jour. Il faut que tu te brosses les dents 3 fois par jour. Então, agora o 3 fois, eu acredito que você já sabe, porque o fois a gente viu que é vezes, né? Então, aqui, ó, 3 fois, 3 vezes. Il faut que tu te brosses les dents 3 fois par jour. Você deve, escovar os seus dentes, 3 vezes ao dia. Exemplo aqui também, hein, gente? Pode ser que tenha um dentista que tenha assistindo essa aula. Ele vai falar: não, você deve escovar os dentes 10 vezes ao dia. Então, faça o que o dentista te manda, hein? Il faut que tu brosses les dents 3 fois par jour. Então, vamos lá. Você deve, vamos assim, é necessário, ou é preciso, ou então, você deve, escovar os dentes 3 vezes ao dia, ok? Então vamos lá. Il faut que é necessário, é preciso ou você deve escovar os dentes 3 vezes ao dia. Par jour significa ao dia ou por dia, né? Ok? Próxima frase aqui para você entender. Il faut que tu apprennes le français rapidement. Il faut que tu apprennes le français rapidement. Essa frase é para você. Você precisa, você necessita, você deve aprender francês rapidamente. Então vamos lá. É necessário, é preciso ou você deve aprender francês rapidamente. Rapidamente. Então vamos lá. Il faut que, ó, presta bem atenção nessa pronúncia, tá bom? Ó, vou fazer bem devagarzinho aqui, ó. O L vai lá no céu da boca. Il faut, faut, ó, faut. A U faz som de O. Faut, faut. E eu tenho uma aula falando sobre como pronunciar os sons A U. Tá bom? Então, se você não viu ainda essa aula, vai estar aparecendo aqui em algum lugar nessa tela, um cartãozinho, alguma coisa assim, algum lugar aqui nessa tela, para você assistir essa aula, tá bom? Se você não estiver aparecendo aqui na tela, vai no meu canal do YouTube e assiste, a aula sobre os sons, como pronunciar os sons
é uma aula super completa, tá bom? Il faut, faut, e aqui o que, não é que, tá bom? Não é que nem em português, é que, il faut que. Il faut que tu apprennes le français rapidement. É necessário, é preciso, ou você deve aprender francês rapidamente. Essa palavra aqui também, ó, rapidement, rapidement. No correto, né, quando você lê devagarzinho, é rapidement, rapidement. Você fala quase todas as palavras, só as duas últimas letras aqui você não fala, tá? Rapidement, rapidement. Ou quando a gente tá falando, né, quando a gente tá falando no dia a dia, muito raramente a gente vai falar rapidement. É muito difícil, você vai falar rapidement, rapidement. Você vai meio que falar um pouquinho mais rápido, né? Essa palavra, rapidement, rapidement. Você não vai pronunciar esse E, tá? Rapidement, rapidement, rapidement. Il faut que tu apprennes le français rapidement. Ok? Então, próxima frase. Vamos lá. Il faut boire un litre d'eau par jour. Il faut boire un litre d'eau par jour. É necessário, é preciso e você deve, ou você deve, né, beber 1 litro de água por dia, ok? Il faut boire. Então, lá, il faut, vou colocar aqui em laranjinha para você ver bem. Il faut significa é necessário, é preciso ou você deve. Ou você deve. Il faut boire 1 litre d'eau par jour. É preciso, é necessário, você deve beber 1 litro de água por dia. Ou a gente fala, significa água, né? Então, essas letrinhas juntas aqui, ó, E, A, U, a junção dessas letras E, A, U, forma o som O. O. Então, por exemplo, água, em francês, a gente fala O. Se você quer dizer água com gás, O gazeuse. Ou se você quer dizer água natural, né? O plat. O plat. Mas existem várias palavras em francês que tem esse EAU, tá bom? E que a gente vai pronunciar o O. Como, por exemplo, bateau. Bateau, que significa barco. Tá? Vou escrever aqui esses exemplos para você. Por exemplo, água, a gente vai falar O. Água. Opa, tá difícil escrever aqui, tá? E outro exemplo, bateau, né? Por exemplo, bateau significa barco, tá bom? Então, quando tem o EAU, a gente pronuncia O, certo? E lembrando também que a gente também tem uma aula completa aí sobre os sons O, né? Os sons EAU, EAUX, em francês, tá bom? Então, é uma aula bem completa aqui no canal. Assiste essa aula que ela tá muito boa. É uma aula que, com certeza, no final dessa aula você vai estar sabendo como pronunciar esses sons. Tá bom? Então vamos lá para a próxima frase. Vamos pular aqui. Il faut lire pour mieux écrire. Il faut lire pour mieux écrire. É necessário ler. É necessário, vou colocar assim. É necessário, é preciso, você deve, né? Ler para escrever melhor. Ok? É necessário, é preciso ou você deve ler para escrever melhor. Il faut lire. Desculpa, vamos lá. Il faut. É necessário, é preciso ou você deve. Ok? Il faut lire pour mieux écrire. É necessário, é preciso ou você deve ler para escrever melhor. Gente, essa frase é uma frase verídica, tá bom? Por quê? Você precisa, isso você tem que levar nos seus estudos de francês. Você precisa. Se você for passar, fazer um concurso e você perguntar para uma pessoa na rua, falar assim, gente, como é que eu faço para escrever melhor? Com certeza a pessoa vai te responder assim, bom, para você escrever melhor, você precisa ler mais. Isso é fato. Quanto mais você lê, mais você vai saber escrever. E no francês é exatamente a mesma coisa. Quanto mais você lê em francês, mais você vai saber escrever em francês. Isso, gente, é para qualquer idioma, tá bom? Isso serve para qualquer idioma. Quanto mais você lê, mais você vai saber escrever. Por que que tem muitos estrangeiros, por exemplo, que quando aprende francês, por exemplo, eles sabem, a gente sabe escrever melhor do que um próprio francês?
Por quê? Porque a gente, para aprender, a gente tem que ficar ali lendo, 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 lendo muito, né? E então a gente acaba escrevendo melhor do que os próprios franceses. Lógico que nem todo mundo, né? Mas a maioria dos estrangeiros aqui estão aprendendo francês e que leem muito, escrevem melhor do que os próprios nativos, tá bom? Então, il faut lire pour mieux écrire, ok? Il faut lire pour mieux écrire. E agora, uma outra verdade aqui agora, il faut écouter pour mieux parler. Essas duas frases, elas são, assim, o princípio básico do aprendizado de francês. É necessário você ler para escrever melhor. E agora é necessário você escutar para melhor falar, tá bom? Então aqui, ó, é necessário, é preciso ou você deve escutar para falar melhor, ok? Então, il faut écouter pour mieux parler. Il faut écouter pour mieux parler, tá? Esse é um outro princípio básico aqui, ó. Você precisa colocar isso na sua cabeça. Quanto mais você escutar francês, melhor você vai falar. Não adianta você querer começar pelo falar, porque não adianta. Pensa comigo, isso que eu bato nessa tecla, tá bom? Você precisa escutar melhor. Você precisa escutar mais para você falar. Por quê? Quando você está aprendendo, quando você aprendeu português quando você era criança, você começou ouvindo português. Você não começou falando português, tá bom? A sua mãe, ela ficava falando, falando, falando o dia inteiro com você. Os seus amigos, os seus irmãos, vamos dizer assim, né? Os seus tios ficavam só falando e você ficava ouvindo ali. Tá, estão falando comigo, e você ficava ouvindo, e aquilo foi assimilando dentro da sua cabeça, dentro do seu cérebro. Então, e um dia aconteceu que você, pá, começou a falar. Você começou a falar algumas palavras, daqui a pouco você montou as suas primeiras frases, e depois você já estava falando, tá bom? Então, não foi ao contrário, você não começou a falar para depois aprender a entender. Você tem que trazer esse aprendizado de quando você era criança, quando você era bebê, para o seu aprendizado de francês, tá bom? Você tem que ouvir para depois falar. A fala é a consequência do seu aprendizado, da sua compreensão oral. A fala é o resultado da sua compreensão oral. Quanto mais você ouvir, melhor você vai falar, tá bom? Então, coloque isso na sua cabeça. Il faut écouter pour mieux parler. Tá bom? Próxima frase aqui, gente. Vamos lá. Il faut que tu dormes suffisamment pour être en forme. Il faut que tu dormes suffisamment pour être en forme. Então vamos lá. É necessário, é preciso ou você deve dormir suficientemente para estar em forma, para você estar bem, né? Para estar em forma. Vamos colocar aqui mesmo. Em forma. Ok? Vamos lá. Il faut que. É necessário, é preciso ou você deve dormir suficientemente para estar em forma. Il faut que tu dormes suffisamment pour être en forme. Ok? Então, próxima frase. Tá quase acabando. Vamos lá. Demain, il faut que j'appelle mon médecin. Demain, il faut que j'appelle mon médecin. Amanhã, demain, il faut que j'appelle mon médecin. É preciso, eu preciso, né? É necessário, é preciso, ou eu preciso, né? Ou eu devo, né? Vamos assim, você deve, ou eu preciso, eu devo, né? Eu devo, fala assim, eu preciso, vamos dizer assim, ok? Eu preciso ligar para o meu médico, ok? Demain, il faut que j'appelle mon médecin. Amanhã é necessário, é preciso. E se você, eu vou tirar daqui, porque aqui não faz sentido. Amanhã é necessário, é preciso, ou eu preciso ligar para o meu médico, ok? Il faut que j'appelle mon médecin. Il faut que, aqui, il faut que, é necessário, é preciso, eu preciso ligar para o meu médico, ok? J'appelle, daí, mas esse appelle, j'appelle aqui não é eu me chamo? Não, appelle você pode utilizar para chamar, para ligar, bom? Então,
Tá tudo certo aqui, gente. Por isso que eu falo, não aprenda só um significado. Calma, não adianta você aprender lista de palavras soltas. Você tem que aprender o que a frase aqui, ó, o que ela significa, tá bom? Não aprender só uma palavrinha aqui no meio dessa frase não vai adiantar, ok? Aqui, ó, o demain significa amanhã, tá bom? Amanhã. Igual aqui, ó, demain significa amanhã. Amanhã. E hoje, como que a gente fala hoje? A gente fala hoje. Deixa eu colocar um apóstrofe aqui. Mudar meu teclado para o francês. Aujourd'hui. Tá, então aujourd'hui a gente fala hoje. Significa hoje. E ontem a gente fala hier. Ok? Bora! Próxima frase. Il faut qu'il apprenne à jouer du piano. Il faut qu'il apprenne à jouer du piano. É necessário. Vamos lá de novo, gente. Vou mudar aqui rapidinho o teclado. Vamos lá. É necessário, é preciso, ou ele deve, nesse caso aqui, é necessário, é preciso, ou ele deve aprender a tocar piano. É necessário, é preciso, ou ele deve. Aqui você vai falar assim, nossa, mas por que tem esse apóstrofe e o il aqui, ó? Por quê? Gente, em francês, você é muito difícil, acredito, existem exceções, mas é bem difícil acontecer de você ter que, quando tem, por exemplo, duas vogais que se seguem, é bem raro, tá? Lógico que existem algumas exceções. Mas em francês a gente nunca coloca duas vogais aqui uma depois da outra, tá bom? Então o que que você faz aqui para quando tem duas vogais? Você tem que cortar aqui e colocar o apóstrofe. Isso aqui não pode, em francês, você não pode colocar duas vogais juntas, você tem que colocar o apóstrofe. Então ficaria qu'il. Vou colocar o apóstrofe certinho aqui. Qu'il, ok? Qu'il. Aí. Pode, tá bom? Aqui, a gente vai fazer uma aula só sobre essas junções aqui, esses apóstrofes aqui, para ficar bem mais claro para você. Mas eu tô te dando esse exemplo aqui, tá bom? Vamos para a próxima frase. Tu sais ce qu'il faut apporter demain? Tu sais ce qu'il faut apporter demain? Vamos lá. Tu sais ce qu'il faut? Qu'il faut? Tu sais ce qu'il faut apporter demain? Aqui é uma pergunta, tá bom? Vamos lá. Você sabe? Deixa eu colocar meu teclado em português de novo. Você sabe o que é necessário, o que é preciso trazer amanhã? Você sabe o que é necessário, o que é preciso trazer amanhã? O que é necessário, o que é preciso? Vamos começar. O que é necessário, o que é preciso trazer amanhã? Próxima frase. Il faut que tu apportes tous les documents. Il faut que tu apportes tous les documents. É necessário. Vou colocar um pouco mais para cima. Assim. Il faut que tu apportes tous les documents. Vamos lá. É necessário. É preciso ou você deve trazer todos os documentos. Il faut que tu apportes tous les documents. É necessário, é preciso, você deve trazer todos os documentos. Então vamos lá? Aqui é necessário, é preciso e você deve. Próxima frase, penúltima frase aqui desse vídeo, dessa aula. Il faut que tu saches conjuguer le verbe être. Il faut que tu saches conjuguer le verbe être. É necessário, é preciso e você deve saber conjugar o verbo être, que é o verbo ser, estar em francês, tá? Il faut que. É necessário, é preciso e você deve saber conjugar o verbo être em francês. O verbo ser, estar, ok? Il faut savoir lire et écrire en anglais, não é? Il faut savoir lire et écrire en anglais.
É necessário, de novo, tô escrevendo a cada vez aqui para entrar bem na sua mente, tá? É necessário, é preciso e você deve saber ler e escrever em inglês, ok? Il faut. Entra aí na sua cabeça. Il faut significa necessário, preciso ou você deve, ok? Então, aqui agora a gente viu um monte de frases, um monte de frases. Então, o que eu indico que você agora fazer é pegar essas frases aqui, adicionar lá no Anki para você poder estudar, memorizar essas frases aqui e não esquecer mais, tá bom? Para você saber utilizar o il faut e o il faut que. Tá bom? Então essa é a aula de hoje. Deixe seu like aqui nesse vídeo, compartilha com seus amigos. E tem um outro convite, se você quer saber mais conteúdos aí em francês, que tá aí no meio de pessoas que querem aprender francês também, participe do meu canal do Telegram, clicando no primeiro link que tá aqui na descrição. Ou se você estiver vendo por outra mídia social, se estiver vendo aqui pelo Instagram, vai no meu perfil, na minha bio, que tá lá o link para você participar do meu canal do Telegram. Ok? Deixa o like, compartilhe com seus amigos e eu te vejo na próxima aula de francês. Un gros bisous e à bientôt!